Fala aí, seres humanos! Zeus aqui com mais um vídeo, cara. Acabei de chegar aqui no meu novo apartamento, tô de mudança ainda. Eu nem ia gravar vídeo, né? Vocês devem ter reparado que esses últimos dias o canal ficou meio parado, né? Mas agora eu tava aqui fazendo algumas coisas e de repente eu vi uma notificação de um vídeo novo, né? De um trailer, de um novo MMORPG, assim, que eu não fazia a mínima ideia de que tava por aí, um tal de Chrono Odyssey. E, cara, o trailer é bizarro. Eu até queria ter feito o React pela primeira vez com vocês, assim, mas eu acabei assistindo, né? Porque não achei que ia ser nada de impressionante. Mas foi deveras interessante, cara. Então eu vou reassistir esse trailer com vocês, desse Chrono Odyssey, que eu sinceramente não faço a mínima ideia de onde veio. Eu acabei de assistir o trailer e falei, cara, vou gravar logo o React pra gente falar sobre isso. Então, vamos assistir primeiro, né? E depois a gente troca alguma ideia. Se você não é inscrito aqui no canal, cara, se inscreva, né? Estou tentando acompanhar e sempre falar sobre tudo que acontece no mundo dos MMORPGs. Então, vamos lá, vamos ver isso aqui. O No Ping atingiu o instinto superior. Além de reduzir o seu ping nos jogos, ele agora também aumenta o seu FPS. Compre com o cupom GHOSTS e receba 30% de desconto. Link na descrição. Beleza, vamos lá, vou dar o play, hein? Without fail, the final moment comes when you least expect it, in ways that are not foreseen. When nothing is right, when all is lost, the most vulnerable are stripped of all they possess. Olha os gráficos assim, CG, né? Os CGs estão bonitos, né? Não vamos nos impressionar muito. Na primeira vez que eu vi essa imagem aqui especificamente, eu achei que era o trailer do Lineage Eternal. Não é? Não sei quem acompanhou aí, mas está com muita cara de Lineage Eternal. As imagens, eu acho que é o personagem ali, cara, parece até ser o mesmo personagem que eles usaram. Não sei se é só impressão minha, né? Comentem aí se vocês tiveram essa primeira semelhança, mas não é Lineage Eternal, cara. Perhaps just a misfortune and a belief Até a armadura parece, né, com a do Lineage Eternal, do cara, né, do trailer. O engraçado, cara, é que algumas cenas, como essa aqui, né, essa que aparece esse bicho, aquele tá na caverna, essa do cavalo, elas parecem ser aquelas cutscenes que aparecem meio que dentro do jogo, sabe? Você tá ali fazendo alguma coisa, tem uma cutscene, com aquela situação meio que in-game já mesmo, com o próprio gráfico do jogo. Pelo menos eu tenho essa sensação aqui. Eu não sei se eles tentaram, né, simular isso, né, meio que intencionalmente, mas tem essa sensação de que algumas cenas parecem ser, de fato, já dentro do jogo, já assim. Aí, ele aí, ó. Minha classe tá aí, ó. Bersecão, humilde. Trilha sonora maneiraça. Agora, essa cena aqui, cara, ela é muito estranha, porque
Bem, como a gente tá vendo aqui, a maioria das coisas aqui são CGs, mas tem esse feeling de algumas coisas que parecem ser, né, dentro do jogo só, já. E essa cena aqui, cara, eu acho que mais parece com isso. Porque a gente tem ali o bichão chegando e ele começa o combate e parece que ele tá em game, tá ligado? Não parece um CG isso aí, parece um pouco in-game. Meu irmão, se isso aqui for in-game, cara. Aí já cagou, já parece um CG, então eu não sei, cara. Acho que é. Esse cara fizeram isso na sacanagem mesmo, pra emular, pra gente pensar que isso é um gameplay, né? Ou chegar, não sei, cara, não sei. É isso aí, mano. Um bagulho estranhíssimo, cara. Muito louco essa parada aqui, velho. Eu não sei vocês, cara. Assim, eu fiquei com um pouquinho o coração aquecido disso aqui ser o combate do jogo, velho. Na moral mesmo. Fiquei um pouquinho aquecido, velho. Mas o que quebrou pra mim foi essa cena aqui, cara. Essa, assim, tava me convencendo um pouquinho que seria in-game até ali, mas quando ele quebrou o chão e ficou todo quebrado o chão, eu já não acho que isso vai acontecer em game, não, tá ligado? Ou talvez seja cutscene misturada com in-game, eu não sei, velho. Não sei. Não sei, cara! Não sei, mano! Eu não sei o que tá acontecendo aqui, cara. Eu verdadeiramente não sei o que tá acontecendo aqui, cara. Chrono Odyssey, nunca ouvi falar, mano. A tristeza é, né? A tristeza já vem no título, né? Que é PC, console e mobile. Porque aí já dá aquela tristeza de novo de jogo, né? Esses jogos multiplataformas que estão saindo um atrás do outro, que não é exatamente uma coisa que eu particularmente vejo com bons olhos, né? Mas definitivamente é um trailer bom, cara, um trailer confuso, né, que deixa ali pensando, será que é in-game, será que não é, será que isso aqui é ou não é, se é full CG, eu não sei, mas é um trailer bom, cara, é um trailer que convence, né, o problema é que muitas vezes os trailers que convencem acabam trazendo pra gente jogos que só decepcionam, né, então, não sei, cara, nesse momento eu não sei absolutamente nada sobre o Chrono Odyssey. Vou fazer a minha pesquisazinha depois com calma. Talvez eu faça outro vídeo sobre isso. É sobre o jogo, né? Sobre o que a gente sabe sobre ele. Se é que tem alguma coisa por aí, né? Esse trailer acabou de sair, cara. Agora, assim, ó. Tá meia hora atrás que eu tô gravando esse vídeo. Então, comentem aí, cara. O que vocês acharam desse bagulho aí? Uma surpresinha, né? Surpresinha, assim, inesperada. Não sei se vai ser uma surpresa positiva ou não. Mas comentem o que vocês acharam do trailer. Eu vou deixar na descrição do vídeo. E aí tá rolando uma obra aqui, sei lá, enfim. Não vai ter como apagar isso. Então é isso, galera. Tá aí. Chrono Odyssey, né? Surpresinha, no mínimo interessante, né? Nesse finalzinho de ano. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Será que é bait? Será que é sucesso? Será que é pura CG? Que frustração? O que será isso aí, cara? Comentem. A gente vai desenrolando pelos comentários. Não deixe de me seguir nas redes sociais. Os links estão na descrição do vídeo, bem como o meu canal lá na Twitch. Faço live praticamente todos os dias. Cola lá também pra gente bater aquele papo em tempo real. E essa parada, cara, aquele abraço e fui!